Pegue o carro, Terry! Caillou inventou um novo jogo. Ele empurrava seus carrinhos em uma rampa feita com uma longa tábua. Rose entrou no quarto puxando seu pato de brinquedo em um barbante. Posso brincar? Ok. Ele virou-se para sua irmãzinha e viu que ela estava vestindo uma camisa com ursinhos de pelúcia. Não, essa é minha camiseta. Tira, é minha. Caillou está muito chateado. Mamãe veio ao ouvir os gritos. Ela tentou explicar por que Rose está vestindo a camisa favorita de Caillou. Caillou, a camiseta é muito pequena para você, então eu a dei para Rose. Caillou estava tão bravo que não ouvia sua mamãe. Não é da Rose, é minha. Ok, ok. Rose, vamos vestir uma outra camiseta. Caillou vestiu sua camiseta de ursinho, mas não foi fácil. Ele teve que se contorcer e mexer como uma lagarta. Viu? Não é muito pequena. Caillou marchou pelo quarto com a sua barriga aparecendo. Rose achou que Caillou estava muito engraçado. Talvez ele estivesse inventando um novo jogo. Ela correu até seu irmão e fez cócegas em sua barriga. Cuide, cuide! Pare com isso! Caillou sabia que sua camisa costumava cobrir sua barriga quando ele a usava. Caillou se esticou para brincar com seus carrinhos, mas suas costas estavam frias e o carpete o deixou com coceira. Caillou foi até seu quarto. Ele não queria mais brincar. Estava muito triste para fazer qualquer coisa e sentou-se com Ted. Por que a camiseta teve que ficar pequena? Mamãe entrou e sentou-se ao lado de Caillou. Ela traz um álbum de fotos e abre. Esta é uma foto sua em seu aniversário. Você está tão fofo e feliz em sua camiseta de ursinho. Caillou olha para a foto e concorda. É quando eu era menor. Eu usava camiseta de ursinhos. Mamãe entendeu por que Caillou se sentia triste. Caillou, desculpe por ter dado sua camiseta a Rose. Eu esqueci o quanto você a amava, mas é sua novamente. Mesmo que você não a use, pode ficar com ela o quanto quiser. Caillou ainda amava a camiseta. Era tão macia e aconchegante, mas ele sabia que cresceu muito para usá-la. Caillou olhou para Terry. De repente, ele soube o que fazer. Eu irei dá-la a Terry! Boa ideia, Caillou. Caillou e mamãe sorriam enquanto Caillou tirava sua camiseta favorita e colocava em seu ursinho. Rose entrou no quarto de Caillou para achar a mamãe. Olhe quem estava vestindo a camiseta! Ted está feliz! Eu também! Caillou abraçou seu ursinho em sua camiseta de ursinhos. Caillou estava brincando com Gilbert. Seu dinossauro estava amarrado a um barbante. Gilbert estava pronto para pegá-lo com sua cauda abanando. Pronto, Gilbert! Caillou puxou o barbante forte. O dinossauro saiu voando no ar. Gilbert pulou e agarrou o dinossauro, o pegando com orgulho. Oba, Gilbert! Você me salvou do dinossauro! Caillou continuou puxando o barbante pela sala. Oh, não! Ele ainda me persegue! Pegue ele, Gilbert! Pegue ele! Ok.
Gilbert os perseguiu e finalmente pulou no dinossauro novamente. Você o pegou desta vez, Gilbert? Hora do lanche, Caillou. Fique aqui, Gilbert. Caillou saiu para tomar seu lanche que o papai havia preparado para ele. Venha, Gilbert. Vamos brincar. Caillou olhou pela sala e embaixo das almofadas. Gilbert, cadê você? Caillou estava chateado. Ele havia dito a Gilbert para esperar por ele. Papai, Gilbert sumiu. Eu preciso dele para o meu jogo de dinossauro. Bem, Gilbert não está aqui na cozinha. Caillou foi à procura de Gilbert. Ele olhou no porão e encontrou sua mamãe. Oi, Caillou. O que foi? Eu não acho, Gilbert. Ele deveria esperar por mim. Ele deve estar escondido em um dos quartos. Vamos brincar de detetives e procurá-lo. Yeah! Mamãe e Caillou foram para o andar de cima. Um bom detetive deve procurar por pistas. O que são pistas? Uma pista é algo que nos ajude a achar Gilbert. Então fique de olhos bem abertos. Caillou viu um pedaço de barbante no chão do corredor. Era o barbante do seu jogo de dinossauro. Isso é uma pista, mamãe? Essa é uma ótima pista. O barbante estava entre dois quartos. Então Caillou escolheu um e foi procurar por Gilbert. No quarto de seus pais, Caillou olhou embaixo da cama. Então, embaixo da cadeira. E por todo o quarto. Ele não está aqui, mamãe. Então, resta o seu quarto, Caillou. Meu quarto! Ao olhar em seu quarto, Caillou não viu Gilbert. Gilbert, vem aqui! Caillou olhou embaixo da cama e encontrou seu dinossauro. Outra pista, mamãe! Você é um bom detetive, Caillou. Caillou apertou o dinossauro e ele fez um rugido agudo. Mamãe e Caillou ouviram um miau. Caillou puxou as cobertas de sua cama. Gilbert, eu achei! Caillou pegou o gato dorminhoco em seus braços. Caillou e sua babá estão lendo uma história. Mas hoje é um dia muito especial. Caillou, você sabia que hoje é o dia de São Valentim? Este é o dia em que celebramos o amor. Caillou pensa por um momento. Celebrar o amor? É isso mesmo, Caillou! Caillou tem uma ideia. Ele decide dar um presente de dia de São Valentim para alguém que ele ama. Eu vou desenhar um cartão bem bonito com corações! Ah, que ótima ideia! Julie dá a Caillou alguns dizes de cera e papéis. Caillou começa a desenhar corações com todo cuidado. Porém, desenhar corações é difícil e Caillou fica decepcionado com seu desenho. Ah, não está muito bonito. Eu posso te ajudar se você quiser. Eu gosto dos seus corações, Caillou. Que tal adicionar algo mais ao desenho? Caillou pensa em algo mais para desenhar. Já sei! Caillou desenha uma grande lua redonda. E ao redor da lua, ele desenha vários beijos em cores diferentes. O
Seu desenho está muito bonito, Caillou. Caillou agora está satisfeito. Caillou vai para o seu quarto e coloca o desenho lá. Para quem é o seu presente de dia de São Valentim, Caillou? É segredo! Caillou veste sua camisa favorita e depois ele pega uma gravata vermelha da gaveta do papai. Estou bonito com essa gravata? Você está sempre bonito, Caillou! Caillou está tão animado para dar o presente de dia de São Valentim que ele mal consegue ficar sentado. Quando a mamãe finalmente chega em casa, ele corre para encontrá-la. A mamãe se alegra de ver o seu garotinho tão bem vestido. Quem é este belo jovem? Fecha os olhos, mamãe! A mamãe fecha os olhos e Caillou coloca a surpresa de dia de São Valentim nas mãos dela. Pode abrir os olhos agora! Isso é pra mim? Eu desenhei uma lua porque eu te amo do tamanho da lua. Ai, o meu amor por você também é tão grande quanto a lua. Bem, eu te amo do tamanho da lua e de todas as estrelas e planetas. Caillou tem certeza de que ninguém pode amar alguém tanto assim. Caillou está passando um dia chuvoso na casa da vovó. Ele dirige o seu carrinho ao redor da mesa. Vrum! Vrum! Bip, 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 bip! Oh-oh! Caillou derruba um livro grande que estava sobre a mesa. Ele Caillou aberto no chão. Caillou fica curioso com as imagens do livro. Ele senta-se para dar uma olhada. Você encontrou o meu álbum de fotos. Quem é esse, vovó? Este é o seu vovô e eu, quando éramos jovens. Caillou olha para a foto novamente. Não é você e o vovô. Essa foto foi tirada há muito tempo atrás. O vovô e eu costumávamos dançar com frequência. Caillou vira a página e algo cai do álbum. Ah, é o nosso laço azul. Na noite em que essa foto foi tirada, houve um grande concurso de dança. E este é o laço que eu e o vovô ganhamos. Uau! Primeiro lugar! Caillou fica bem impressionado. Você quer que eu te ensine a dançar? Sim! Eu quero ganhar o prêmio de primeiro lugar também! A vovó coloca uma música para tocar. Esta era uma das nossas músicas favoritas. Caillou nunca ouviu música como essa antes, mas ele gosta do ritmo rápido. Olha, vovó, estou dançando! Caillou pula de um pé ao outro. Está indo bem, Caillou. Venha, segure minhas mãos. Caillou está amando dançar com a vovó. Ele se diverte bastante. Tudo o que você tem que fazer é ouvir a música. A vovó mostra a Caillou uns passos mais difíceis. Caillou tenta imitá-la e tropeça.
vovó! Caillou balança seus quadris para um lado e para o outro. Acho que você acabou de inventar uma nova dança. E por ser um dançarino tão bom, você ganhou o primeiro lugar. A vovó coloca o laço azul na camisa de Caillou. Olá, vocês dois! Parece que alguém está tendo aulas de dança. A vovó me ensinou! Caillou começa a dançar para o vovô. Que ótimo! O vovô pega as mãos de Caillou e eles começam a dançar juntos. A vovó assiste os seus dois rapazes dançando pela sala. Logo depois, a campainha toca e Caillou corre para abrir a porta. É a mamãe! Olha, eu ganhei o prêmio de primeiro lugar de dança! Ele mostra a todo mundo a sua dancinha que aprendeu. Todos se reúnem na sala para comer um lanche. Mamãe, você sabia que a vovó e o vovô dançavam bastante? E eles ganharam um laço como prêmio de primeiro lugar. É mesmo? Sim, a vovó e o vovô são ótimos dançarinos. A vovó me mostrou a sua dança especial. O vovô tem uma ideia e ele coloca uma música para tocar novamente. Você quer dançar comigo, senhorita? Sim, senhor. Juntos, a vovó e o vovô mostram a todos a dança que os levou a ganhar o primeiro lugar há tantos anos atrás. Caillou se apressa para vestir sua roupa chique. Hoje à noite, ele vai sair com o papai e a mamãe como um menino grande. Rose vai ficar em casa com a babá. O restaurante está cheio de pessoas. Caillou segura a mão do papai e dá uma olhada ao redor. Está um pouco escuro aqui. Caillou não vê outras crianças. Ele se sente orgulhoso de estar com os adultos. Veja o aquário, Caillou. Caillou corre para dizer oi para os peixes coloridos. Não corra, Caillou. Espere por nós. Mamãe, eu não vejo nada. Caillou decide sentar-se ajoelhado. Caillou sente-se como um menino grande. Bem na hora, um gentil garçom traz um banquinho para Caillou sentar-se. O que você quer comer, Caillou? Deixa eu ver, mamãe. Caillou quer parecer um adulto e abre o cardápio também. Não tem imagens no seu cardápio e Caillou fica decepcionado. Caillou espera pacientemente enquanto a mamãe pede seu espaguete favorito. A comida está demorando muito. Caillou cansa de esperar e levanta para dar uma volta. Aonde você está indo? Caillou não quer mais ficar sentado. Você quer ir ao banheiro? Pode ser. Caillou encontra algo divertido. Ele brinca de secar as mãos sob o secador automático. De novo! Caillou corre para a pia para lavar suas mãos novamente. Ok, mas esta é a última vez. O garçom vem até a mesa equilibrando os pratos em seus braços. Caillou fica impressionado. Uau! A mamãe e o papai não fazem isso!
Caillou come um pouco da comida e faz uma careta. Não tem esse gosto em casa. Caillou come ao menos um pouco da sua comida. Caillou não está mais com fome. Ele quer brincar embaixo da mesa. Onde está o meu Caillou? Caillou dá um pulo para fora da mesa. Estou aqui! Caillou, você deve permanecer sentado. Eu não quero mais ficar sentado. Eu quero ir para casa. Bem na hora, o garçom traz uma sobremesa maravilhosa. Caillou esquece completamente que quer ir para casa. Yay! Oba! Estou com fome! Caillou fica feliz de estar comendo em um restaurante com a mamãe e o papai. Ele realmente se sente como um menino grande. Hoje, Caillou vai ao dentista pela primeira vez. Vamos, Caillou, não podemos nos atrasar. Caillou não responde. Onde será que ele está? A mamãe encontra Caillou no banheiro. Caillou, você já escovou os dentes hoje de manhã? Eles estão bonitos, mamãe? Sim, Caillou, eles estão lindos. Agora vamos, temos que sair. No dentista, Caillou e a mamãe sentam na sala de espera. Caillou abraça Ted bem forte. Até que ele ouve um barulho esquisito. Ted, você vem comigo para ver o dentista, ok? Uma moça com um sorriso gentil anda em direção a Caillou. Olá, Caillou. Meu nome é Linda. Venha comigo e eu vou mostrar a você e ao seu ursinho como se deve escovar os dentes. Caillou e a mamãe seguem Linda a uma pequena sala. Há uma cadeira enorme bem no meio, com uma lâmpada engraçada pendurada em cima. Sente-se aqui, Caillou. Ted pode sentar aqui também? Claro! Caillou e Ted sentam na cadeira do dentista. Linda mostra a Caillou como a cadeira pode mover-se para cima e para baixo. Linda reclina a cadeira para Caillou poder deitar-se. Mas Caillou continua sentado. Deite-se, Caillou. Só assim eu posso dar uma boa olhada nos seus dentes. Linda mostra a Caillou o espelhinho que ela usa para ver os dentes de trás. Ela liga a escova de dentes elétrica que gira bem rápido. Então era isso que estava fazendo aquele barulho estranho? Agora eu vou fazer os seus dentes brilharem como estrelinhas. Tá bom. Caillou dá uma olhada para ver se a mamãe ainda está lá. Sim, a mamãe está bem atrás dele. Linda escova os dentes de Caillou. Então, o dentista entra na sala para examinar os dentes de Caillou. Olá, Caillou. Eu sou o Dr. Joseph. Uau! Você tem ótimos dentes! Você os escova todos os dias? Duas vezes hoje de manhã. Quando Caillou está pronto para ir embora, Linda o dá uma escova nova para levar para casa. E você pode escolher dois brindes da caixa. Dois? Caillou examina os itens dentro da caixa. Ele escolhe uma lupa e um anel. A lupa é para mim e o anel é para a mamãe. Até logo, Caillou! Tchau!
Este foi um grande dia para Caillou. Hoje ele foi ao dentista pela primeira vez. Caillou no mercado. Bom dia, Dorminhoco. Mas Caillou não quer sair da cama. Olha, está nevando. Caillou corre para ver através da janela. Uau! Podemos fazer um boneco de neve? Primeiro vamos nos vestir e depois veremos. Caillou tenta colocar cereal na tigela, mas não sai nada. Acabou o cereal! Vamos comprar mais no mercado. Temos que comprar algumas coisas para fazer um bolo especial. Um bolo? Oba! Caillou veste seu casaco e suas botas. Ele carrega Gilbert para ver se ele gostaria de ir ao mercado também. Gilbert, aonde você vai? Gato sapeca! Lá fora, os flocos de neve fazem cócegas em seu rosto. Ele põe a língua para fora e pega alguns flocos. Podemos fazer um boneco de neve? Sim, Caillou, mas temos que ir ao mercado primeiro. Quando chegam ao mercado, a mamãe coloca a Rose na cadeira do carrinho de compras. Eu quero ir no carrinho de compras também, mamãe. Vamos lá, temos muitas compras a fazer. Caillou e Rose ajudam a mamãe a encontrar as coisas que ela precisa. Caillou pega biscoitos na prateleira. Esses biscoitos são bons! Nós vamos fazer um bolo especial, então não precisamos de biscoitos. Caillou queria muitos biscoitos, mas ele os colocou de volta. No caixa, a mamãe ajuda Caillou e Rose a saírem do carrinho. Caillou, cuide da Rose para mim por um instante. Caillou segura a mão da Rose. Mas ele está pensando nos biscoitos. Ele solta a mão da Rose para ir buscar os biscoitos. Caillou! Caillou passa pelos corredores procurando pelos biscoitos. De repente, ele olha ao redor. Ele não consegue ver a mamãe. Mamãe, cadê você? Mamãe! Lá está ela. A mamãe parece preocupada. O que aconteceu, Caillou? Você sumiu. Não, você sumiu. Ela o abraça. Mas ainda bem que te encontrei. Vamos para casa. Mamãe, eu me perdi. Eu sei, Caillou, mas agora você está em casa e é hora de fazer o bolo especial. Mas eu quero fazer um boneco de neve. Nós vamos fazer um boneco de neve aqui na cozinha. A mamãe faz um bolo e o cobre com glacê branco como a neve. Caillou e Rose decoram o bolo com doces. O bolo surpresa especial é um boneco de neve!